Determina o máximo divisor comum destes monómios. O termo monómio é apenas um termo complicado para designar uma expressão com um só termo. Como é óbvio, cada uma destas expressões tem apenas um termo. Para encontrar o máximo divisor comum, temos de decompor cada um dos termos das suas partes constituintes, transformá-los num produto de fatores o mais simples possível. No caso de números usuais como o 10, para mim significa compô-lo nos fatores primos, e para as expressões algébricas com variáveis como cd d ao quadrado, significa decompô-las no produto de variáveis elementares, por exemplo, c vezes d vezes d. Vamos fazer isso a cada um dos monómios para vermos qual é o máximo divisor comum. Quais são os divisores que se repetem? Neste caso, desses interessa-nos o de maior grau. Comecemos pelo primeiro. 10 c d ao quadrado. Isto é igual a quê? 10 é igual a, 2 vezes 5, é igual a 2 vezes 5. Podíamos fazer uma árvore de fatores, mas é muito fácil de compor estes números nos seus fatores primos. 10 é igual a 2 vezes 5. C só pode ser decomposto em C. Não dá para simplificar mais. E d ao quadrado pode ser decomposto em d vezes d. Vezes d, vezes d. O que fiz foi decompor 10CD ao quadrado no produto dos seus fatores mais elementares. Os fatores primos de 10, depois C e depois os Ds. Agora vamos decompor 5CD. Neste caso, 5 é um número primo, portanto não dá para decompor mais, fica apenas 5. C também não dá para decompor mais, fica apenas C vezes D. Em relação a esta expressão não fizemos nada. Por fim temos 25c ao cubo vezes d ao quadrado. 25 é 5 vezes 5. Depois temos vezes c vezes c vezes c é o mesmo que c ao cubo. E por fim vezes d ao quadrado vezes d vezes d. Qual é o máximo divisor comum? Qual é o máximo divisor que estes três monómios têm em comum? Todos têm um 5. Vou destacá-los. Temos um 5 aqui, temos outro aqui e outro aqui. Todos têm pelo menos um C. Um C aqui, outro aqui e outro aqui. E todos têm pelo menos um D. Um D aqui, outro aqui e outro aqui. Mas nem todos têm o segundo D, só o primeiro e o terceiro é que tem. E nem todos têm o segundo ou o terceiro C. Só o último monômio é que tem três C's. Então, já está. O máximo divisor comum é 5cd. Não é possível aumentar o coeficiente ou o grau deste monômio sem que ele deixe de ser divisor de um dos três monômios dados. Assim, o máximo divisor comum destes três monómios, ou destas três expressões é 5cd. O máximo divisor comum às três expressões é o produto de um 5, um c e um d.